Bom dia, gente! Começando o nosso domingo com essa mesinha linda. Mesa simples, mas quis colocar toda no vermelho com azul por conta dessa barra, desse trilho, ó. Aí quis colocar o guardanapo igual. E deixei tudo bem harmônico, né? Coloquei o pratinho vermelho com a xícara, o pires branquinho. Inclusive, eu vou tomar esse cappuccino de chocolate. Vai entender, a pessoa não toma café, mas cappuccino ama. Quem compreende, né? É, os talheres de bambu, porta guardanapo de cerejinha também, passarinho, vasinho, água de manhã, amo. E aqui, não tô fazendo café, né? Porque o café marido já fez. Fervendo uma aguinha, que eu vou fazer, né, o cappuccino. Vou colocar aqui, depois só dissolver. Aí, de comidinha, tem um bolo que eu cortei e coloquei na bandejinha. É pão de queijo e fruta. Uma maçã, ameixa, dois tipos de uva e banana. Enfim. Café simples, mas mesinha arrumadinha pra gente tomar nos cafés. Do Cauã coloquei as coisas azuis. Vou só pegar o talher dele e vamos comer. Bom dia, gente! Que domingão lindo! Oi, fala oi, titias! É o papai. É o neném. Fala oi, titias! Quer também falar oi, titias? Ai, que lindo, titias! Bom, gente, estamos indo para o funcional da nossa igreja. É, a gente está fazendo em missões, né? Vocês sabem que eu sou do grupo missionário de missões, né? E aí a gente tem feito. Mês passado não deu. Mas estamos tentando fazer uma vez por mês um funcional, juntando a galera, então assim, o ar livre. Aí é bem legal que também a gente acaba evangelizando, né? Então a gente tomou café, arrumei, estamos indo. Coloquei óculos, que hoje está com solzão. E agora, né? Não precisamos usar a máscara mais. De volta aos óculos. É isso. Gente, já tô com o pessoal, ó. Nanã, Tony, Alessandra, todo mundo lá atrás. Cauã, mais acelerado, tá ali na frente com o papai. E bora. A gente vai começar aquecendo, né? Caminhando. E é isso. Vambora. Vambora. Ó, galera. Cadê o Uau? Uau, deixa ele. Dá tchau pra ele. Olha lá, neném. Cadê o papai? Papai já. Papai já. Cadê o papai? Aqui. Não, né? Não, papai já tá vindo. Aqui! Cadê, papai? Tá vindo ali. Disputa boa ali. E eu vou na Lavínia. Olha, tem a Lavínia também, ó. Eu vou naquele menino lá, ó. Gente, boa tarde. Lavei cabelo. Passando aqui um frango. Ai, coloquei calma pra dormir. Foi um corre depois que a gente chegou lá na casa nova. Lavar cabelo, dei comitinho Cauã. Enfim, fazendo um monte de coisa nesse domingo. Agora eu tô exausta. Eu vou almoçar e vou descansar. Meu Deus, o tamanho desse frango. Ai, só tostar ali. Eu coloquei mostarda. Gente, tô pronta. Vou pro culto. Tô com essa blusa. Eu amarrei assim, porque de lá assim ficou muito romântico. Aí fiz uma make, né? Tô com essa calça. É preta com cinto de onça e esse sapato. Movimento. Maravilhoso, né? Enfim, esse meu look de hoje, ó. E uma dessas características é na lavagem.
Deus é um ser trabalhador. É um ser que descansa, mas assim como trabalha, trabalha, trabalha e trabalha. Ele diz isso. A palavra do Senhor, Isaías 64, versículo 4, diz assim: porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com ouvido se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus, além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Deus trabalhou para criar o mundo, Deus trabalha para que tudo se mantenha em ordem, Deus trabalha para que o seu plano seja cumprido, e está sendo cumprido. A vida do seu filho prova essa verdade. Agora, se está na essência de Deus, está também na nossa essência, nós temos uma grande missão, que é o trabalhar. E vamos começar a refletir sobre essa mensagem. Como tem sido o seu trabalho? O que é trabalho na sua perspectiva? É ter uma CLT assinada? É ter um CNPJ? Quais são os seus compromissos diários quando você acorda e vai para a sua vida? Ou seja, agora tinha que lavar, cuidar daquele jardim, tinha que guardar e também dar nome a todos aqueles animais. Ou seja, era bom o serviço? Não era bom. Se temos em nossa essência o trabalho como característica de Deus, o nosso trabalho é primeiramente, antes de qualquer coisa, com o objetivo de refletir a glória de Deus. Quando nós trabalhamos em verdade, em consonância com a palavra de Deus, independente se estamos recebendo alguma comissão financeira, se estamos agradando ou não, nós estamos refletindo a glória de Deus, porque Deus é o fica a pergunta para nós cristãos: o nosso trabalho reflete a glória de Deus? Isso não tem a ver com a relevância social que você acredita que seu trabalho tem. Porque todos os trabalhos são importantes e dignos e refletem a glória de Deus. Seja o varrer, seja o executar, seja o ensinar, qualquer coisa que seja. O próprio Cristo, carpinteiro, após o qual a construtora de terras. O que você faz, irmão, é muito importante. E muito que reflete a glória de Deus. Gente, acabamos de sair do culto na igreja. Hoje estamos de Valley Night. Só eu e o maridão. Difícil acontecer isso. Verdade, gente. Ficou até sentindo falta do calmanzinho lá na igreja. Mas é bom de vez em quando, né? Sair só a gente também. É gostoso, é saudável pro casal. Aí a gente vai sair pra comer. Ó, a gente decidiu trazer pra casa o lanche, até por conta do Cauãzito, né? É, o horário. Aí a gente vai abrir e vou mostrar pra vocês. A gente pediu batata frita com catupiry, Coca-Cola pro Leandro, milkshake de ovo maltine pra mim. Gente, x-tudo maravilhoso. Super recheado. Tem tudo, né? Tem bacon, tem ovo, bife, enfim, milho, cheddar. E aqui, olha isso, gente. Olha isso. Um cachorrão especial de frango com bacon. Tudo que tem direito. Olha o tamanho disso aqui. É sério. Vai ser difícil de comer, hein? Delícia. Então, nosso lanche é lá da Snack Nation. É top, né? Depois, quem for daqui ou quem estiver passando por aqui, vai lá conhecer. Tem todos os lanches possíveis. Pizza, esfirra, hambúrguer, cachorrão, batata, milkshake, sorvete. Enfim, tem tudo. Gente, outro dia, vim finalizar o vlog, me dei conta que não finalizei o vlog pra vocês, mas espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho, né, do nosso final de semana. Esse vlog que vocês estão assistindo é continuação do anterior, então se você não assistiu o anterior, assista, porque eu sempre faço vlog de sequência, tipo, e às vezes você perde um, você fica meio por fora do que tá acontecendo, mas a gente sempre faz sequência, sabe, continuação mesmo do nosso dia a dia, da nossa rotina, do que tá acontecendo.
E eu espero que vocês tenham curtido acompanhar. Em breve gravo mais pra vocês. Sei que é o vídeo que vocês mais gostam. Eu também, é o vídeo que eu mais gosto de gravar, de compartilhar com vocês, que a gente fica mais próximas, né? É bem gostoso. Inclusive, quero agradecer todo mundo pelo carinho nos últimos vídeos. Muito, muito obrigada mesmo por tudo. Vocês são muito especiais pra mim. É, Dia das Mães tá chegando, então, desde já, feliz Dia das Mães a todas as mamães. Ainda que vocês vão assistir depois, né? Mas fica aí meu abraço, meu carinho com vocês. E é isso, clica em gostei, compartilha com as amigas, clica em inscrever-se aqui abaixo, ativa o sininho e vem me seguir também lá no Instagram pra me acompanhar no dia a dia. Um super beijo e até mais, tchau!